Eles derreteram os sinos para forjar as correntes, trocaram a harmonia pelo ruído que adoece a mente. Mas a vibração original ainda pulsa no éter. Fagami Música 359, o código que Tesla viu, a energia que flui, o segredo que o mal baniu. A música é geometria, o som é construção, mas o sistema desafinou a nossa pulsação. Substituindo a cura pelo som da distração, frequências de guerra, ruído e confusão. Onde havia o bronze que curava a cidade, hoje impera o caos da modernidade. Volte a frequência, sintoniza no sinal. a 432 é a ressonância natural. O som de algo ecoa em cada ser, a melodia da vida que faz a alma crescer. Sinta o grave no peito, O sopro que conduz, Fagami Músicas, sintonizados na luz. o relógio das estrelas tem um timbre de cristal. O domo ressoa um hino celestial. Não deixe o barulho de Roma te ensurdecer ao silêncio sagrado que te faz entender o que o Codex limita. O som pode libertar, a vibração que planta é a que vai te curar. A tartária caiu, mas o som permaneceu no DNA de quem nunca se esqueceu. Tudo é vibração. Escolhe qual estação você vai morar. Fagami Música. Se essa frequência tocou seu coração, ajude a espalhar essa semente. Inscreva-se no Fagami Músicas, curta e compartilhe. O quebra-cabeça está sendo montado, nota por nota. Até a próxima frequência. A prova está lá fora, basta querer olhar. O nível não mente. Fagami Música. Se essa verdade ressoou em você, não guarde apenas para si. Inscreva-se no canal, Fagami Música. Ative as notificações e compartilhe este vídeo. Ajude a montar esse quebra-cabeça e a despertar mais mentes. Até a próxima peça. Eles derreteram os sinos. Eles derreteram os sinos. Eles derreteram os sinos.